Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre. Nós vamos falar do recall de mandato. O que é o recall de mandato? Que é a revogação de mandatos por parte da população. O povo brasileiro vai poder tirar políticos do poder com um instrumento formal de limpeza geral. Olha que maravilha! Você poderá tirar um prefeito, um governador, um presidente e também senadores. Esses cargos são considerados cargos importantíssimos, cargos majoritários. São esses cargos os mais importantes do sistema republicano presidencialista brasileiro. E nós poderemos ver a população tirando por abaixo-assinado essas pessoas que não fizerem um bom governo ou se corromperem em um prazo mínimo de um ano. Então, até um ano não pode fazer abaixo-assinado. A partir de um ano, a população já pode ficar olhando para ver se esses políticos eleitos vão realmente cumprir aquilo que eles falam e não vão roubar. Veja que o povo vai ficar fiscalizando. E caso o povo veja que prefeito e vice-prefeito roubam, governador e vice-governador roubam, presidente e vice-presidente roubam e senadores roubam, poderão fazer então um abaixo-assinado, ou mesmo se eles não são bons políticos, também você pode fazer um abaixo-assinado. Olha que interessante. E esse projeto de emenda constitucional só pode ser aprovado depois que passar por dois turnos na Câmara e dois turnos no Senado. Precisa de 3/5 do voto popular para conseguirmos aprovar esta lei que dá poder ao povo de tirar políticos que estão fazendo mal ao povo brasileiro. Por exemplo, o Temer já teria caído, com certeza. A Dilma já teria caído. Muitos presidentes já teriam caído. Muitos governadores já teriam caído. Muitos prefeitos já teriam caído. E isso daí não seria um sistema que geraria crise, porque é um sistema rápido de solução de problemas. Então vamos entender a regra que depois de um ano você pode fazer o abaixo-assinado. Deverá colher no abaixo-assinado 2% do número de eleitores daquele curral eleitoral, daquela região que colocou aquele político ou aqueles políticos no poder, ou mesmo o presidente pegar do Brasil todo, né? 2%. Logicamente, para presidente tem um diferencial em relação a prefeito e vice-prefeito, governador e vice-governador e senadores da República. A diferença é que passa por um outro processo. Primeiro você faz o recall, colhe 2% da assinatura nacional, aí depois tem uma votação em todas as câmaras legislativas estaduais. Dos 27 estados, 18 têm que aprovar, por 50% mais um voto, a queda do presidente da República ou do vice-presidente ou dos dois. Depende o que está escrito ali no abaixo-assinado, entendeu? Às vezes o abaixo-assinado não contempla os dois cargos, apenas um político só. Então, se a população ou quem fez o abaixo-assinado for bem consciente na hora de elaborá-lo, vai conseguir sucesso na hora de tirar esses políticos. Evidentemente, vai exigir um ativismo, uma força popular enorme para pressionar deputados estaduais a tirarem, logicamente, o governo, o presidente e o vice em questão. Quando há uma crise muito forte, sai facilmente essa decisão. Com certeza sai, e logicamente a população vai ficar ali em cima e vai ser algo muito bonito de se ver. Então você veja
que existe essa possibilidade de retirar políticos do poder por meio de abaixo-assinado. E como é que repõe essas pessoas? Essas pessoas serão repostas nos seus cargos por meio de novas eleições? Não. Vai seguir o trâmite natural. Por exemplo, se um prefeito cair, fica o vice. Se no abaixo-assinado tiver o prefeito e o vice-prefeito que vão cair, logicamente, o presidente da Câmara assume. No caso do governador, é a mesma coisa. Saiu o governador, fica o vice, e se cair os dois, vai o presidente da Assembleia Legislativa. Se for no caso de presidente da República, se cair o presidente, fica o vice-presidente. Se cair os dois, fica o presidente da Câmara. Entendeu como é que é o processo? Um processo barato, um processo mais rápido e que faz com que o político fique pressionado por entregar serviços de ótima qualidade e com medo de perder seu cargo se ele entregar realmente um mandato ruim ou simplesmente ser um ladrão, realmente se corromper no meio dessa jornada. Então, a partir do primeiro ano, as pessoas podem fazer um abaixo-assinado. E quantos abaixo-assinados vão valer? As pessoas perguntam, um monte de gente vai entrar com abaixo-assinado. Não, é por ordem de chegada. Chegou o José e fez um abaixo-assinado, vai valer o do José. Se o José não conseguiu a assinatura, vale o do Pedro. Então, aquele que conseguir os 2% e for validado as assinaturas pelo presidente do TSE, do TRE, etc., vai valer isso aí, aí vai valer a transição. E, logicamente, que isso será muito bem escrito e muito bem discutido na Câmara e no Senado para ser um projeto fácil de ser aplicado e com certeza trazer os resultados necessários. Quem que está apoiando o príncipe Luiz Felipe? Jair Bolsonaro e Hamilton Mourão, né? O nosso Hamilton Mourão para uns, Hamilton Mourão para outros, e logicamente todo o governo de Bolsonaro, ministros, etc., todo mundo apoia isso porque isso é uma ferramenta popular que tem em vários países, só que em vários países sempre tem novas eleições. No caso do Brasil, é mais simples, é mais fácil até mesmo que em outros países. Resolve totalmente o problema? Não, não resolve totalmente o problema, porque ainda tem os deputados federais, ainda tem ainda uma parcela que é meio difícil de você colocar nesse bolo. Até porque ficaria uma zona tremendo de ter vários processos, vários abaixo-assinados, seria uma loucura total. Mas se você olhar friamente pelo projeto do príncipe Luiz Felipe, ele está atacando o poder executivo, que é realmente o que lida com os recursos, é o que faz as leis, é o que coloca secretários, que coloca ministros, etc. Então, ele está atacando a parte executiva da coisa, né? E, logicamente, já está dando um alerta para os outros políticos de que, se continuar fazendo coisa errada, algo vai acontecer. Evidentemente, não é que nem numa monarquia parlamentarista que tem o poder moderador. O poder moderador já é diferente. O poder moderador, o monarca consegue tirar uma Câmara dos Deputados inteira, consegue dissolver o parlamento, consegue dissolver basicamente a Câmara e o Senado. Logicamente, o monarca tem muito mais poder para fazer uma faxina geral. Mas como nós não estamos numa monarquia parlamentarista, esse projeto do príncipe Luiz Felipe já é um começo de um Brasil melhor, de um país mais participativo e da população muito mais presente na vida
da legislativa, tá certo? Um grande abraço, espero que eu tenha esclarecido a questão. E se você tiver dúvidas, nós estaremos fazendo mais vídeos como este, explicando, e logicamente, não só eu, mas como o Príncipe Luiz Felipe. Um grande abraço e até o próximo vídeo.